estúdio Sensação do Reggae, produzindo com qualidade. Ceará para todo o Brasil. As melhores músicas reggae tocam primeiro aqui na sequência do Style. Ceará para todo o Brasil. Davi Style, botando o regueiro pra dançar, sem parar.
Essa é a equipe sensação do reggae. Equipe sensação do reggae. No comando de Davi Style.